Meu nome é Jéssica, aqui do Girassóis Cadma. E hoje, né? Tem vários paninhos de prato, né? Pra mim fazer uns biquinhos. Particularmente, eu achei bem bonito. Eu acho que não precisava dos biquinhos, mas o cliente quer, né? E a gente faz à vontade do cliente. Tem de corujinha, tem de moranguinha, de vaquinha. Corujinha. Tem várias estampas e tem mais outras ali. E assim, agora são 9 horas da manhã, o horário que eu vou começar a trabalhar. E eu quero ver quantos paninhos de prato que eu vou conseguir passar a barrinha, né? Nesses aqui eu acho que eu só vou fazer o lado, como se diz, vou mostrar nesse aqui. Nessa parte de baixo, porque eu acho que não tem necessidade de fazer do lado, porque olha que lindeza que tá isso aqui. Então, eu vou fazer assim. Aí, eu vou passando aqui os barradinhos até meio-dia. E eu venho aqui mostrar para vocês quantos que eu consegui fazer. Eu espero que vocês gostem desse vlog, né? E também vai ser um modo de eu ver o quanto que eu tô conseguindo produzir, né? No meu dia. Então, desde já, eu peço para você, deixa o like de vocês aí. Se inscrevam no canal. Deixa aquele joinha assim, ó. Bem gente fina aí pra gente, porque me incentiva a criar novos conteúdos e dá engajamento nos nossos vídeos, né? E assim acaba vocês interagindo com o nosso canal. Nosso canal sempre acaba sendo recomendado para vocês, então eu peço essa força aí pra vocês, tá? Então vamos lá pra produção. Eu vou trabalhar com a agulha 1,75. Aí, eu peguei ela aqui pra ver se ela foca, mas acho que não vai focar. Ô, senhor. Ó. 1,75. Essa marca esquisita aqui, mas eu gosto dessa agulha. E a nossa tesourinha pra arremate. Que eu vou escolhendo ali alguns fios conforme as cores, né? Esses que são azuis aqui, eu acho que vai ter que ser azul mesmo, porque o fio branco eu não tenho, né? Então, eu vou passar azul. E nos demais aí eu vou intercalando as corzinhas. Bora lá pra produção. Eu ia mostrar o quanto que eu fiz no meu dia, né? Eu fiz 18 panos de prato. Hoje é dia 26 de novembro. E eu tinha começado às 9 horas da manhã, tá certo? Que eu parei pra comer, pra fazer almoço, pra fazer janta, pra tomar café. E consegui fazer 18 panos. Amanhã eu venho mostrar para vocês as estampas dele e os biquinhos que eu fiz, porque agora tá de noite e a iluminação lá não é muito boa. Então, eu encerrei a minha produção. Vou fazer só 18 panos. Tenho mais 4 panos lá para fazer biquinho branco, porém eu não tenho a cor branca. Essas eram as cores que eu tinha em casa e usei elas. Aí amanhã eu venho gravar para você, amanhã dia 27, eu venho gravar para vocês as estampas para vocês verem. Tem umas estampas bem bonitinhas nesses panos. Então amanhã a gente volta aqui para gravar as estampinhas, uma por uma. É outro dia, né? Meio-dia e 10 agora. E eu só pude gravar, né? Para finalizar o nosso vídeo dos guardanapos, eu falei que eu ia mostrar eles, né? Eu fiz os biquinhos, ó. Bem simplesinhos, mas bonitinhos. Fui inventando da minha cabeça aqui umas casinhas, ó. E desse daqui, eu fiz dois. Fiz o mesmo biquinho, ó. As casinhas, fui intercalando, colocando picôzinho. Então, eu consegui fazer dois desse. Dessa estampa aqui, aí eu já fiz vários biquinhos diferentes. A estampa é essa. E eu fiz esses aqui com picôzinho no final, que dá um charminho na peça. Fiz esse outro aqui também. Coloquei azulzinho porque era o único fio que eu tinha em casa que ia combinar. Fiz os caseadinhos aqui, e que eu mudei pra ficar diferente o bico. Esse aqui eu fiz dois. Dessa estampa de pano de prato.
dessa estampa do galo, eu fiz essa daqui, ó. Que também ficou bem bonitinha. Esse daqui é. E tipo assim, eu fui tirando todos os biquinhos da minha cabeça. Isso aqui eu inventei. Coloquei um picôzinho aqui. Fui jogando pro lado. Fiz uma coisa diferente. Achei que ficou bem legal. E tem mais um também. Fiz esse aqui também, que ficou bem bonitinho. Delicadinho. Então, desses do galo foram três. Com biquinhos diferentes. Perdão, gente. Achei que era três, mas é quatro. Tem três ali, ó. E aqui, ó, tem mais um. Esse daqui do picôzinho, que eu fiz só picôs. Terminei com um picô mais alto. Ficou legal. Então, tem quatro dessa estampa do galo. Como eu falei, coloquei o fio azul porque não tinha outra cor que combinasse. Não tinha branco. Aí, eu achei muito linda essa estampa. E esse daqui eu fiz bem simplesinho. Sete pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos junto. E depois foi intercalando. Fiz assim. Esse daqui tem dois dele. E o outro biquinho eu fiz de picôzinho, ó. Caseadinho. Esse daqui eu vou até abrir ele inteiro. Eu achei muito bonitinho. Olha a vaquinha, que amorzinho. E esse daqui eu coloquei esse verdinho. Com os lequezinhos. Fui inventando da minha cabeça esses pontinhos. Aí, é muito simpática essa vaquinha. Ficou bem bonitinho. Peguei aqui, ó, pra combinar com a graminha. Com a folhinha aqui. Vermelho também ia ficar bonito, mas como eu disse que era pra uns meninos, né? Aí, por isso que eu coloquei a maioria daqueles azuis lá e aquelas cor lá. É porque esses panos de prato são pra dois meninos. Aí, eu coloquei esses biquinhos assim, né? Queria um bico. A avó deles, né? Pra dar pra eles, então tinha, não podia ser muito chamativo, né? As cores. Esse daqui também ficou bem bonito, ó. O pano. Aí eu coloquei esse biquinho aqui. Tá meio inventado da minha cabeça. Ficou muito bonitinho. Esse daqui também achei bem bonito. Eu usei esse verdinho aqui por causa do abacaxi, né? E como é pra meninos, também tirei da minha cabeça. Ficou bem bonitinho. O biquinho. Já esse daqui é pra filha dela, então eu usei, né? Coloquei o rosinha aqui. Achei que ficou bem bonitinho nesse pano de vaquinha. Preto também ia ficar legal, mas como era menina, preferi colocar o rosinha. E como eu coloquei esse rosinha aqui, daí nesse daqui que era todo pretinho, eu coloquei o biquinho preto. De picô com ponto relevo aqui, ó. Ficou bem legal. As nossas Mumu. Esse aqui de corujinhas, eu coloquei o picozinho vermelho. A linha de polipropileno. Bem bonitinho. Outra corujinha e eu coloquei esse fiozinho aqui. Só tinha um restinho, achei muito bonita essa cor. Deu um charminho pra peça.
tinha esse daqui de morango, que eu coloquei esse biquinho aqui. Essa foi a minha produção de panos de pratos de ontem. E hoje eu falei pra vocês que eu só ia mostrar pra vocês os biquinhos que eu fiz, né? Mas eu fiquei até 11 e pouco da noite fazendo. E eu consegui fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 panos de prato. E essa é a imagem linda que a gente termina o dia de produção de ontem. Espero que vocês tenham gostado e Deus abençoe vocês. Beijos.